Assim, quando a configuração de planetas e das estrelas se fizeram astrologicamente favoráveis, em uma noite específica, Kunti recitou cerimoniosamente o poderoso mantra com quem fora presenteada. Ela chamou por Yamaraja, o deus do Dharma e dos princípios religiosos. Os aldeões teriam visto naquela noite uma luz maravilhosa pairar sobre a floresta. Meses depois, Kunti viria dar à luz a um belíssimo menino. No momento de seu nascimento, poderosa e misteriosa voz ecoou nos céus, proclamando que aquele menino era a imagem perfeita da retidão e que isso lhe daria fama no mundo todo. Chamou-se de Yudhishthira, para a felicidade de Pandu. Um ano se passou. E Pando pediu a sua esposa para que lhe desse outro filho. E o pai? Bem poderia ser Vayu, o deus do vento, o mais poderoso semideus. Se a retidão de caráter estiver respaldada pelo poder, não haverá quem possa se opor à semelhante combinação, justificou Pando. Assim, novamente, quando os astros se mostraram favoráveis, Kunti teve com Vayu. Ventos vigorosos acometeram toda a região, inclinaram as árvores e fizeram cair por terra as construções mais frágeis. Quando nasceu o filho, uma criança forte e vigorosa, novamente uma voz proclamou dos céus: será o mais carinhoso, mas também o mais poderoso. Chamou-se Bhimasena. Por fim, ainda insatisfeito, ao cabo de mais um ano, Pandu pediu a Kunti que lhe desse um terceiro filho. Realiza meu sonho, minha senhora, e concede-me um filho vindo de Indra, o deus do céu, o senhor dos planetas celestiais. Sua descendência fará dele com certeza um grande homem, além de invencível, será a mãe de um grande herói, o maior arqueiro do mundo. Kunti mais uma vez concordou com seu esposo, e assim novamente no momento propício, Kunti evocou o próprio Indra. Naquela noite, relâmpagos e trovões anunciaram a tempestade que açoitou toda a região até o amanhecer. Ao nascimento da criança, uma voz tronitoante se fez ouvir nos céus: esta criança será o conquistador do mundo inteiro, e sua fama será imortal. O próprio Indra, por aqueles dias, ressurgiu na Terra e foi falar com Pando. Meu filho, disse ele, livrará a Terra de todo o mal. Chama-o de Arjuna. Feliz com o resultado, Pando ainda pediu a Kunti que lhe desse um quarto filho, mas a rainha recusou-se, alegando que três era o máximo permitido nessas circunstâncias excepcionais, que um quarto destruiria o Dharma. O esposo concordou, mas teve uma ideia. Madre ainda não tinha filhos, e Kunti poderia ensinar-lhe um mantra para que ela pudesse ter. Sem ver mal algum no que lhe era proposto, Kunti concordou e de bom grado ensinou o mantra a Madre. Em seu momento de conceber, igualmente em situação astral favorabilíssima, Madhva evocou os Aivini Kumaras, médicos celestiais, que surgiram diante dela em um vórtice que foi visto por todos como um raio brilhante de quilômetros. Os filhos resultantes dali, ao nascerem, mostraram ainda mais belos do que os antecederam. A voz celestial, como as outras vezes, predisse o futuro das crianças: serão mais belos em devoção e qualidade, e lhe darão fama, bem como sua bravura e sabedoria. Como fossem gêmeos, nasceram Nakula e Sahadeva. Os sábios, primos e irmãos de Kunti, encarregaram-se das cerimônias oficiais de dar os nomes às crianças. Pando,
era muito querido pelos sábios, que muito lamentaram quando este foi amaldiçoado. E agora que o príncipe tinha 5 filhos, ofereceram-se, inclusive, para educá-los. E assim se deu, eram como os meninos fossem filhos dos sábios. Os sábios sempre lamentavam a maldição que recaíra sobre Pando. Assim, os 5 crianças eram motivo de regozijo. Tanto foi para o júbilo pelo evento, que até mesmo Vasudeva, o irmão de Kunti e pai do poderoso Krishna, enviou 5 presentes através de Kashyapa, o sacerdote da família.